A moto tá mais de 3 meses parada. Dar uma lanchinha dessa tá bom. É. Mais ou menos isso, né? Uns 3 meses parada, né? É. Vou trocar uma seta aqui. Chegada. Vou passar a placa. Tá com o escapamento meio, sei lá. Precisaria trocar. É, a moto precisando de dono, né? Alguém que queira pegar a moto, sei lá, né, dar uma revisão geral, colocar profissional, vai ter uma motinha muito boa. Pouco que rodou, foi de casa para trabalho, trabalho casa. Nunca foi de entrega, nada, sempre foi motinho particular. A relação aqui. Tá meia vida ainda. Beleza.